Alô, galera ligada na PES Brasil, aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da vibragem, o nosso comentarista. Presidente Gilson está do outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos saber agora, chama ele, o nosso narrador. Quem vem aí, hein, Elcio? Vem ele, Gilson, cheio de moral, voando geral no plantão, o nosso locutor. Jogão de bola. Reinaldo, o passe saiu mal. Perderam o domínio. Aí estão com a bola. Domina Juninho. Domina Túlio. Ele está com a bola. Diego. Agora ele tem o goleiro pela frente. A bola sai à lateral numa posição muito vantajosa. Essa é uma boa oportunidade de marcar o primeiro gol do jogo. E agora! A bola é sua, ele defendeu bem. Magno, magnífico domínio de bola. O objetivo é chegar à área contrária com rapidez. Ele está com a bola. Saiu bem o goleirão. Aí está Leandro. Ciranda vai embora, vai mais garotinho. Tem uma boa domínio de bola pela direita. Pode cruzar. Olha o avião da Webjet informando o tempo. Minutos do primeiro tempo. Webjet, linhas aéreas. Voar é simples. Oportunidade agora para cruzar. Boa oportunidade para cruzar. Mantém o domínio. Ficaram com a bola em excelente posição. Devolve a bola. Ele dá com a bola no goleiro. Apontou, atirou, é de longe. Encobre a meta. Domina Renato Augusto. Possibilidade de cruzar. Ciranda vai embora. Vai mais garotinho. Tem uma boa domínio de bola pela direita. Pode cruzar. A bola passa com muito perigo. Joilson. Ele escolheu para quem tocar. Ele vai marcar. O goleiro segurou bem a bola. Alex. Walcott. Aí evitou o perigo. Domina Túlio. Bela roubada de bola. E é agora. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol!
acontecerá na continuação. Lateral perigoso para a defesa. Um belo passe. Tentou. Apontou de um gol. Golaço! E o Everton Viana também tá com a gente. Olha galera, eu sou o Everton Viana dos Paralamas do Sucesso. E quero mandar um abraço a todo mundo da Fiat Brasil por esse trabalho maravilhoso. Um abraço a todos vocês. Defendeu mal e perdeu a bola. Belo domínio de bola. Check. Diego. Diguinho. Olha o gol. Encabe a meta. Gilson. Garotinho, que bola perigosa, rapaz. Olha aqui, a jogada do Corrini. Mas faltou um pouquinho de malandragem do atacante. Ó, vamos acordar aí. É agora! Entrou! Gol! Nos acréscimos do primeiro tempo! Finalmente tomaram a frente! Margou! É, tem muita gente aqui hoje, mas a maioria não está contente com esse gol. Gerson, parece que eles perderam o ânimo, hein? Olha aqui, tem que continuar a lutar. Tem que continuar com força, ter ânimo na partida. Né? Não pode deixar essa garra ir embora assim de qualquer jeito. Essa bola vem pra corner, Gilson. Garotinho, realmente uma grande defesa. Qual não, seu dobrado. É, realmente. Terminou, Gilson. Final do primeiro tempo, garotinho. Jogadores vão saindo pro vestiário aqui. Não dá pra falar com ninguém, não. Vamos ver o que vai acontecer pra esse segundo tempo. Tá no pé, tá no ar, a bola vai rolar e rolou! Começa jogando bola! E vai Bruno! E gol! Gol! O gol sai no início do segundo tempo! Que... Marcaram isso, é o segundo, deixando o rival completamente tonto. Esse é seu terceiro. Vamos direto para o hipódromo da Gávea com o Hernani Pires Ferreira trazendo o grande prêmio Brasil. Atenção, oitava partida para o Grande Prêmio Brasil. O comandante top, reta, fecha o pescoço da Dona Sara em segundo. Old Fest em terceiro. Eles cruzam o espelho na primeira passagem. Tendo Barraia já tomou a ponta, já livrou a cabeça, o pescoço no esquerdo, um terço de Luiz Antônio. O sinistro tem a segunda, o espelho tem a terceira. Na ponta, Paulo Barraia. Grande Prêmio Brasil, vem em cima e seis. Que
É, Gilson, dona na raia levou o Grande Prêmio Brasil. É, garotinho, realmente o azarão que apostou lá, pá, não levou nada. Pra fora, Gilson. É, garotinho, ele pegou meio descalibrado na bola, a bola acabou indo pra fora. Segunda, vai embora, vai mais, garotinho. Tem uma boa, um domínio de bola pela direita, pode cruzar. Domina Juninho, ele recolhe o fundo. Cortaram o passe em profundidade, realmente um belo trabalho da defesa. Não perdeu a bola, Gilson Brunão. Tentou o chute. Necessita chutar pro gol. É, quero mandar um abraço pro Thiago Pinuto, lá de Milópolis, e também pro Marcelo da Importe 80, grandes tricolores. Um abraço, galera. Boa bola dominada. Dominou com autoridade. É, o lateral direito está muito ligado na partida. Ganhou o domínio para o ataque. Gilson. Aí está, Juninho. Gilson. Magro. Eles avançam rapidinho. O goleiro se adiantou e defendeu a bola. Magno. A bola saiu e é tiro de meta. Renato Augusto. Domina Túlio. Reinaldo. Adivinha o passe, rouba a bola. Faltando 5 para terminar o jogo. Renato Augusto. Diego. Bom quarto, rompeu o ataque do rival. Túlio, bem dominada. Parou, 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 é falta. Eles vão perder a bola. Ele segue avançando. A defesa está aí. Pegou forte. Um gol! Marca um gol atrás do outro. Um precioso toque com a direita. Realmente um grande chute, hein, Gerson? Realmente sensacional. Ele recolhe tudo. Magno. Moreno. Segunda, vai embora. Vai mais, garotinho. Segunda, vai embora, vai mais, garotinho. Tem uma boa, um domínio de bola pela direita, pode cruzar. Mal, Bradedel, totalmente descalibrado, hein, Gizão? É, garotinho, pé na forma aí, rapaz. Nossa senhora, essa defesa tá horrível, tá horrorosa. Meu Deus, deixou o cara chutar sozinho.
2 minutos de acréscimo. Um belo passe. PES Brasil, alcançando a perfeição com um toque brasileiro. Cerveja Itaipava, a cerveja sem... São os campeões da Liga Italiana. Gilson de informação lá embaixo. Bola, tinha uma festa incrível, queimaço, jogadores, ninguém consegue falar nada. É um verdadeiro carnaval.